Salve rapaziada, beleza? Esse é mais um videozinho aqui do canal do Otávio Play. Meu nome é Otávio. Esse é mais um videozinho squad que eu fiz com meus amigos mesmo. Carreguei eles na mochila. A gente deu um boia no final. E eu tô aprendendo a editar, hein? Se gostou, dá o like, se inscreve aí pra me ajudar. É isso, valeu! Nesse questão aí, então, você vai lançar a gente. Ixi, vai cair cara embaixo, vem com nós, hein? Ixi, vem no galpão, filha da puta. Rapaz! Come do galpão que tem cara a costa. Tem um cara a costa aqui, ó. Tomou na cabeça. É mentira! Tô sem arma, viado. Tomou na cabeça é também. É mentira! Eita porra, essa blusinha tá quietão sozinha, viado. Cadê? Tio, espera. Essa dozinha antiga. Gostei agora. Que vou só subir, capa, vou subir comigo, Maria. Vai subir sem capa e sem colete? Bora, todo mundo junto, todo mundo junto, todo mundo junto. Tô subindo. Cadê o cara? Cadê o cara? Ai, Pedro, vem comigo. Cadê, Pedro? Tamo tiro... Tá comigo, caralho! Cara, não morro, não morro, Pedro, não morro, não morro, não morro. Dá tiro pra assustar lá em cima, ô. Tem arma, tá doido? Vai procurar arma. Vai pegar uma parafusa aqui. Vai, tá um tiro. Okay. Boa. Ai! Tchau. Salva aí, salva aí. Cara, você pegou lá de baixo, Thiago. Thiago, eu já não te falei que não era pra te fazer essa arrumação mais desse vídeo, hein, Thiago? Mano, moral, tá algo ruim. Tem coronha. Ô, Felipe, o que você ficou falando mesmo, Felipe, que eu não escutei? Ai, ai! O cara tá aqui comigo, falei. Ah, porra, viado. Os caras veio na 12, fi. Só foi um de cada vez, fi. Fazendo a fila. Vai, faz a fila, vem a uma de cada vez. Vai, faz a fila e vem a uma de cada vez. Não é que vem uma fila mesmo? Oi, tio, até matei até a fadinha ali. Na fadinha foi peito, o resto dos outros dois foi tudo capa. É mentira! Marene aqui. Viado, eu tava tão ruim ontem que eu morri até pra Glock. Que lugar do Thiago? Vou pegar a esquerda. Ó, o cara. Tá de branco. Já vi ele. Aonde? 90, 90, na árvore, na árvore, na árvore, lado esquerdo. Correu, correu, viado. Sentido tirolesa, sentido tirolesa, correu. Ih, peidou na água. É um cara branco, não é? De chapéu? É. Tá, foi sentido tirolesa. O maluco peidou na água. Vai que ele foi pro sentido SW. Deve estar tá atrás da torre, eu acho. Tá lá embaixo, casa de madeira. Garagem. Não, viado. Caralho, tem dois mapas do tesouro na rua aqui, viado. Tem cara lá em cima na casa. Não pega translado, tem cara lá na casa do translado. Ó, tem um squad trocando lá. Tem um colete 3 aqui, ó. Tô, Pedro. Ah, o de branco. Cadê o de branco? Matou ele? Matei. Aí, se tiver bom de loot, tem dois squads ali, ó, na casa do translado. Se quiser, na brota. Pelado. Já tô brotando. Eu gosto de uma trocação. Bora, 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 bora. Eu tô de 12 aqui. Ó, cara, ele tá fazendo alguma coisa. Tá no translado. Tô vendo. Deu um tiro nele e tirou a cara. Tá na primeira. Naquela pilastra da esquerda. Tá lá, marcado, caralho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Dois saindo pra onde vocês estão aí, viado. Cuidado. Tá no gelo, Thiago. Dois no 195 no gelo. Cuidado, não sobe mais vocês. Eu não vou poder rachar gelo, não. Eu tô sem munição.
Pega a arma. Vem pra cá, vem pra cá. Você tá dentro da sala, eu tô sem fio. O cara recua, olha lá. Deitei, um vem comigo, Thiago. Vem comigo, eu tenho um gelo. Vou soltar um AR, Thiago. Pega um AR. Vem, Felipe. Pega um AR, Thiago. Tá de alvo. Cara meio burro. Vai, esse cara tá atirando em nós. Tem um cara na casa de madeira. Derrubei um. Derrubei outro. Boa. Boa. A sede puxa pele o pau, pra volta ou com a pau. Pega esse colete 4 e upa ali, ó. Tá lá, ó. Só que ir uma paiapala. Não ia ser jogando. Nesse cadou comigo. Vou no drop. Cadê? Lá naquela parafala. Parafala não, naquela barrete lá que tava lá atrás. Vai pegar a arminha de. Vem? Tem cara nas costas, tem cara nas costas. Cara na frente também. Agacha. Pega a guarita vocês aí, viado. Por baixo, peraí. Derrubei ele, Thiago. Consegue matar? Não. Os caras tão subindo lá. Vamos ajudar os caras ali agora. Derrubei, Felipe. Valeu, salvou. Viado, minhas balas acabou, família. Tem mais cara. Guarita. Bala de R, aí, ó, pega uma aí. Cadê? Aí, ó, R. Filho, dá cover pra eu chegar perto da guarita. Calma aí. Aqueles caras ali. Vou pegar a bala aqui. Ele desceu. Marca os caras das costas, Thiago. Quando der a cara, você mata. Ele desceu, tá correndo. Achei a braba. Matar todo mundo. Eu preciso que vocês peguem o morro do N pra gente poder sair. Thiago, nós vamos ter que correr. Thiago, eu já não te falei. É verdade. Eu tenho gelo. Vem comigo. Ele tá onde, Felipe? Não sei, acho que ele correu. Ele subiu lá pra cima, lá no N. Olha lá em cima. Derrubei. Vai. Vem, Thiago. Thiago! Nossa, dois capões de 100 e não sei quantos. Não sabia de nada. Põe na conta. Boa. Já é. Quem tá sem gelo? Eu! É dois caras. Pera aí, Thiago, vou dar o gelo pra você. Pega aqui, Thiago, gelo. Calma aí, Felipe. Quem tá de lança? Eu. Tem um cara no 75. Errou! Cara no 75, Felipe, cuidado. Você vai cair. Vai, mata o cara. Errou! Me salva. Derrubei um. Encosta, Felipe, encosta. Matei outro, caralho. Felipe é doido, O Felipe foi pra cima do cara e esqueceu da negativa. Tá aqui um gelo nas suas costas. Viu? Então, eu corri. Eu tá aqui um gelo nas suas costas. Você viu a movimentação insana? Vi, sincero. Tá melhor? Todo mundo tá com gelo, só tô com um. Eu também tô com. Marca aqui, já. Lá naquele canto, Pedro. Já deitou. Deitou? Cadê o outro? Aí tem amigo, hein? Ó, amigo dele lá, ó. Ah, papo, viado. Papo. Caralho, eu era pra te dar do capa. Te dá... Para a colete? Não. Eu tenho. Demorei. Vem aqui. Tem cara me dando tiro. Do 105. Olha lá o gelo deles lá, ó. Cadê o loot do cara aqui que vocês mataram? Aqui?
Caralho, tô sem gelo, hein? Marcos, o cara vai ter que sair daí. Vamos marcar avançado, o cara vai ter que sair. Nossa, paparam agora, hein? Um papo. Quebra o gelo, vamos todo mundo atirar pra quebrar o gelo. Ah, vou avançar nele, foda-se. Deita em mim. Tem cara lá embaixo, Pedro. Quebra o gelo, só quebrar aquele gelo lá, ó. Mano, tá embrasadão, chapadão de Del Valle. Os mano tão embrasadão, chapadão de Del Valle. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. E as novinhas jogando a rabeta, e os mulheres jogando free fire. E as novinhas jogando a rabeta, e os mulheres jogando free fire. Ei, puta que pariu, isso que é bizarro de verdade. Ei, puta que pariu, isso